Brabo que toda vez que começa a live eu tenho que divulgá-la aqui. Verta. Mais difícil, mais complicado de começar é ter que divulgar. E se ao menos rodasse a abertura do jogo enquanto tá divulgando, mas não roda. Digimon digitais. Juntos combatem o mal. Eu sou um sentimento, um planeta e meus amigos, você não vai machucar. Beleza! Ah, pera aí, não fiz a divulgação mais importante. Que colocar lá na ver quais itens que eu tô aqui hoje. HP, parte fixa. Acho que eu tô com um áudio muito alto aqui. Deixa eu diminuir um pouco. Beleza. Tentam montar lá longe. Tá, vamos rushar Pinguimon. Vai ter que batalhar aqui. Não tem importância. O Patamon precisava passar de nível mesmo. Não, vai ter que atacar com esse. Se posso ficar de guarda. E você ataca esse aqui.
Ai, tá bom, o Patamon tá quase passando de nível. Beleza. Toygumon ali em cima. Beco sem saída. Eu penso muito que esses becos sem saída são erros de programação do jogo aqui na hora de construir o cenário, sei lá. O jogo parece que cria os cenários de forma aleatória, né? Não, deixa pra lá. Pronto, o Zyder chegou. Bom. Mas... tô sentindo que hoje eu tô cansado. Acho que não vai até muito tarde, não. Mas tô rushando essa dungeon aqui pra ir até o final dela. É a última das três dungeons que abriu, hein. Aqui. Eu tava pensando, eu tô com um agendamento aqui, né, de fazer essas lives terça, quinta e domingo. Mas eu tava pensando em jogar Digimon World em um desses dias só. Porque... bom, tem que ver semana que vem, mas se eu não conseguir, eu quero tentar fazer stream de outro jogo, sabe? Eu gosto de jogar, eu tava até conversando com a Liv, eu gosto de jogar Digimon World. Eu acho que é um jogo bem legal que eu posso ficar batendo papo aqui. É bom diversificar um pouco, é verdade. Mas só fazer ele eu não acho que não vai dar. Eu tava pensando. O brabo que eu tava pensando em voltar para alguns. O Dio também já entrou. Eu tava pensando em voltar pra tentar zerar lá o Castlevania Symphony of the Night. Só que ele tá em japonês, eu tenho que dar um. Tem uma tradução do Symphony of the Night do Sega Saturn em inglês. Aí só que eu preciso fazer uns esquemas aqui porque o emulador de Nintendo, não, de Sega Saturn é muito chato. Ele não roda muita coisa. Aí cada dia da semana
na verdade, jogar um jogo diferente. Né? Terça é um jogo, quinta. Terça eu posso colocar sempre o dia dos jogos com campanha maiores, né? RPG japonês, esse tipo de coisa. Aí quinta-feira, às vezes alguma coisa com uma campanha menor, um jogo, sei lá, às vezes pra fazer views, e pode. Sabia que existe dublagem BR do Symphony of the Night? É, mas eu. Existe dublagem BR da versão do PlayStation 1. Essa eu já joguei muitas vezes. Inclusive, o dublador lá do. Desse. O cara que faz as vozes, nessa versão que ele coordena a dublagem, ele já fazia muitas fandublagens antes, né? E eu até uma vez, uns anos atrás, eu aconselhei ele a se juntar com um hacking, alguém que conseguiria colocar a voz dele no jogo. Mas na época ele tava meio receoso quanto a isso, não sei por qual motivo. E aí ele nunca chegou a pôr. É, não, nunca não, né? Aí recentemente ele acabou colocando. Aí domingo pretendo colocar aquelas lives lá com a galera, né? Jogar. A gente já tá pensando em jogar o Don't Starve. O Don't Starve, ele não tem limite. Ele não tem limite de só três pessoas na mesma campanha. Ele aceita muitos jogadores. Se eu não me engano, é até 15, é até 13, 15, alguma coisa assim. Aí se tiver mais gente lá que quiser jogar com a gente na mesma campanha, aí dá também. Don't Starve, pra quem não sabe, é um jogo de sobrevivência. Só vou esperar uma promoção e vou comprar pra Lívia, porque a minha cópia eu já tenho. Aí a gente pode jogar. E o Zyder aí podia comprar também. Pra gente jogar. Aí. Nova Blast. Seria uma boa Don't Starve. Pois é, cara. Seria uma boa mesmo. Eu fazendo esse plano, cada dia da semana jogar um jogo, eu acredito que eu vou evoluir mais como criador de conteúdo. Porque aí eu sei lá, o que cada um curte e tal. Mas poderiam tentar um jogo de tabuleiro online, seria hilário. Falando nisso, eu acho que o Zyder até jogava um jogo de tabuleiro aí. Tem um. É como se fosse um engine de jogo de tabuleiro que o Zyder jogava aí. Dentro desse próprio jogo tinha como baixar outros jogos. E o pessoal jogava, eu esqueci qual que é o nome da parada. A gente podia fazer isso também. Eu vou. Não, não, agora não compensa mesmo não, Zyder. Eu também só a gente só vou comprar quando tiver na promoção. Sim, é o Tabletop Simulator. Tem que lembrar. Depois joga o link dele lá na no, lá no Discord lá, Zyder. Eu vou colocar ele na minha lista de desejos e depois a gente pode jogar. Acho que ia ser maneiro. Aí na hora que ele tiver na promoção, eu compro pra mim, pra Lívia e aí a gente joga. Faz live.
É, ele tá caro. Não, agora não compensa comprar. Tem que esperar a promoção. Tudo espera a promoção. É verdade, se pegar um 4-pack, né? Aí passa os outros pra outra galera. Compra o 4-pack e passa aí. Pra jogar com o pessoal aí. Deixa eu ver aqui como é que tá esses Digimon. Esse aqui mesmo. Era. Ele ainda passa de nível. O Ardramon também. Então beleza, vai continuar aqui. O meu gato tá no cio. Ele só fica miando. Gato tá no cio. Que eu tava. Eu tava fazendo algumas análises também. O brabo é que eu tô tendo pouco tempo pra tudo. Tem que tirar um dia pra dar uma estudada em algumas coisas aí. Porque tem como até colocar plugin nesse OBS aqui e tal. Estudar os melhores jogos pra fazer live, pá. Eu tava pensando. Não sei se eu vou. É porque assim. Tem um jogo que. Eu tava fazendo algumas análises deles lá. E ele tá sempre entre os mais recomendados pra se fazer live. Que é o The Legend of Zelda Ocarina of Time. Mas o problema é que eu já joguei esse jogo umas 3, 4 vezes e eu sempre paro na mesma parte, que é a dungeon aquática dele, que é horrível. Toma, contra-ataque! A dungeon aquática dele, só de eu lembrar, me dá uma preguiça, sabe? De jogar essa parada de novo. Mas eu nunca zerei, né? Sabe, o Zyder nunca jogou Zelda. É complicado, né, compadre? Zelda é massa, cara. Deixa eu jogar. Ocarina of Time é. Assim, o problema é realmente o Templo da Água lá, que é horroroso. Mas fora isso. Esse Birdramon é chato. Tem que capturar ele. Mas é difícil pegar o Birdramon porque ele voa. Aí ele, quando você dá dois passos, ele dá dois passos. Não, quando você dá um passo, ele dá dois. Ele é bem mais rápido do que o Digibeetle, porque ele voa. Ai, vamos guarda. Deixa eu ver, usar interrupção. Não, interrupção não adianta. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ó. Esse eu acho que é um ataque bom. Contra-ataque também. Beleza. Se eu não estiver falando muito é que a internet é podre, mas consigo ver a live sem travar. É, isso aí pode ser um problema da sua internet mesmo, mas. Eu acredito que isso é um problema do Twitch, no geral, assim, sabe? O
Twitch é uma plataforma mais usada, tranquilo, né? Mas ele tem esse problema sério, sabe? Que você precisa ter uma conexão muito boa para ficar estável a parada. Não, já vamos atacar o mais forte aqui. Deu opção. Já vamos. Punho do Rei das Feras. Esse aqui já vai morrer. Já ataca e já diminui o poder de ataque. Uma parada desse sistema de batalha de Digimon World 2 que eu acho bem maneiro é isso. Se você coloca todos os Digimons pra atacar o outro ali em RPGs tipo Final Fantasy 6, 7 e tal, se o alvo que você pediu pra atacar ele tá morto, ele ataca o próximo. Aqui não. Se o alvo que você pediu pra atacar ele tá morto, você erra o ataque. Então você tem que pensar. Eu vou atacar com todos os Digimons no mesmo inimigo ou vou distribuir isso? Eu acho que é uma parada que deixa a coisa bem estratégica. Embora a galera não. Muita gente não curte muito o seu Digimon errar ataque. Né? Aceita que seu Digimon erre ataque. Eu lembro de deixar, ao invés de pegar Bidramon, quando for pegar as próximas missões, vai no Dry Domain, que tem o Saberdramon, Bidramon negro. Ele está com o Greymon como principal. Ele não vai andar dois quadrados, é assim. Se ele tiver com o Greymon, ele não anda mesmo. Mas ele tem um ataque que ataca todo mundo? Se tiver, aí é beleza. Então, aqui eu já sei que o Unimon vai morrer. Aí eu posso pedir pra ele atacar esse outro aqui, Tentomon. ...42 de ataque no Tentomon. Não vamos interromper, não. Pode atacar aí, filho. Eu tava pensando em outros dias de semana também em fazer lives mais curtas, tipo experimentais, assim, mas essa semana mesmo não deu, porque eu fui no cinema duas vezes, estou muito cinéfilo. Ontem fui eu e a Liv, fomos ver Bacurau, um cinema arte. Não gosto muito de cinema arte não, mas o filme é legal. O Bacurau, ele... O que é a história do Bacurau? Bacurau... O Brabo é o seguinte. Eu tava vendo o pessoal falando sobre o filme Bacurau na internet. E o negócio que eu acredito que você falar sobre a premissa do jogo... Do jogo não, do filme. Já é quase que um spoiler. Porque o filme, ele só vai mostrar pra que veio... Da metade pro final, sabe? A introdução do filme é muito longa. É muito longa mesmo.
Ele quer muito que você entre no clima de cidadezinha pequena, aí mostra o povo cuidando da casa, esse tipo de coisa. Mas basicamente, Bacurau é foda. É, não escute Arthur, né? Não, não. Não, não é foda não. Não, é cinema arte. Cinema arte, em outras palavras, é o seguinte: é quando o diretor do filme não segue convenções de roteiro. Basicamente é isso. Ele faz o primeiro ato com 40 minutos de filme. O primeiro ato do filme é 40 minutos. Pera aí, deixa eu usar um item. É um item, Piedramon. Punho do Rei da Esfera. Beleza. Ontem, na verdade, eu dormi pensando nisso, assim, né? É, sobre do que eu acho do filme. Não, é que eu. É, o que que. Que porra é essa de Bacurau? Bacurau é um filme que eu fui ver ontem. É um filme. É um filme, eu acho que pode se dizer de suspense. Talvez é. O gênero dele seja esse mesmo. É, a gente tá falando sobre Bacurau, um filme brasileiro que a gente viu ontem. Eu e a Liv vimos ontem. Então, basicamente a história do filme é de um vilarejo lá no Nordeste, falta água, comida, alimento e tal. É, principalmente água é um problema. Aí mostra toda a crise deles e aí tem alguns mistérios, né? E assim, o que que é a parada do filme? Depois de, deixa eu pensar, depois de 40 minutos que tá mostrando a cidadezinha, ou talvez não seja tudo isso, mas na minha cabeça foi uns 40 minutos. Aí ele vai mostrar a premissa, que a premissa do filme não é mostrar a cidadezinha. A premissa do filme é mostrar uns gringos que estão andando por lá. Fazendo um. Aí é que tá, tem um. Eu vi na internet que o pessoal diz que eles estão fazendo uma espécie de jogo que você mata gente. É essa parada aqui. Isso que você colocou aí, Liv, bloqueou, viu? Não, bloqueou o chat aqui.
Mas a questão é o seguinte, tem várias coisas. O filme gasta esses 40 minutos, mas ele não explica direito o que está acontecendo. Isso aí para muitas pessoas é interessante, né? Tem gente que gosta de tentar descobrir a verdadeira história do filme, de tudo, depois que assiste. Para mim não é tanto assim. Eu sei lá. Eu não faria desse jeito, mas também não sou o diretor e ele que foi premiado em Cannes, então talvez eu esteja errado. Ah, não, é que não, eu não gosto de cinema arte, sabe? Que pra mim cinema arte é cinema. O cara faz filme ignorando a regra de roteiro. É, não tá nem aí se. Tipo. Se a introdução do filme dele tem 40 minutos, né? Se não chegou. Se tipo, tem 40 minutos de filme. E eles não falaram ainda do que é o filme, pra que ele tá lá. Só sei que também ele parece que está sendo exibido em outros países. Olha, o Bacurau está sendo exibido em outros países. É, eu vi no Twitter hoje um cartaz da França lá, do Bacurau. Chega de batalhar contra esses Zé Ruelas, assim não tem como passar de nível. Gastando uns itens aqui. Aqui ó, o Di colocou aí no chat. Eu coloquei um jogo no PSP, meu Deus, adorei. Hatsune Miku, Projeto Diva, um jogo de ritmo muito bom. Mesmo que simples pra caralho, é muito viciante, muito difícil. É, nunca joguei. É, nunca joguei. Sinto pouca vontade de jogar. Tipo, se eu gostar de duas músicas de Hatsune Miku, talvez seja muito. Eu gosto daquela mais famosa lá, que é aquela Sekaiete. Aquela música é maneira. Mas eu não. E pior que faz, eu lembro que tinha uns colegas meus que tinha PSP e colocava lá Hatsune Miku lá com a tradução mais ou menos em inglês para eles conseguirem navegar pelos menus. É, The World's Mine é a primeira que tu toca no jogo. Ah, mas tem que ser mesmo, já tem que começar com a conhecida, né? Agora, jogo de ritmo dos Raimundos ninguém faz. Estamos esperando aí e não chega. Eu quero
cantar Mulher de Fases no jogo de ritmo. Mas que mulher ruim, jogou minhas forças fora. Não, tchau no meu irmão, eu tô afim de rushar o jogo. Tem que ter jogo da banda Calypso, é verdade. Trocar as roupas da Joelma, velho. Aí estou cada vez mais inclinada a pensar que esse jogo é o Game of the Year de todos os anos. Skin da guitarra do Chimbim, é verdade. Chimbim é que é o maior guitarrista que esse Brasil já conheceu. Mushemon e Numemon. Se tivesse um Haremon ali seria bom, né? Mas não tem. Ai ai. J Quest, Charlie Brown Jr., Roberto Carlos. Não, aí Roberto Carlos é só se fosse pra minha mãe ouvir. As pessoas que gostam de Roberto Carlos já estão bastante velhas. Embora. Nem bastante velha, eu vou chamar minha mãe de velha, ela vai ficar brava. Mas o público do Roberto Carlos não se renova muito, não. Até porque ele é bem chato. O Charlie Brown Jr. é trilha sonora de. Do jogo de skate que eu preciso fazer ainda. Se for skate! Gato tá morrendo. Ah, agora sim, tá chegando no chefe, pera aí. Chegando no chefe. Encheu o MP de todo mundo. Deixa eu trocar a Digiline aqui. Só colocar só os mais fortes. Mega Dramon. Air Dramon. Acho que vai ser Air Dramon. Tá com esse caboclo aqui. Haremon. Ai, que porcaria. Eu acho que esse Haremon eu vou matar só na base da interrupção, cara. Que esse bicho é muito chato. Eu não vou atacar ele diretamente, não. SK8 na ladeira. Tonho Falcão versus Chorão.
Não, não, isso aqui. Devimon pode atacar. Ah, não, tá diminuindo meu MP, mas que desgramado. Toma um punho rei das feras aí também, esse desgrama. Você só na interrupção. Ah, só eu acho que devem fazer o mod de qualquer Tony Hawk colocando as músicas do Charlie Brown Jr. Charlie Brown. Não, eu também acho. Charlie Brown. Charlie Brown. Essa. Ali falou que nunca jogou nem viu gameplay do Tony Hawk pro Skater. Então, Tony Hawk Pro Skater é um dos jogos, é o evento mais importante que aconteceu de skate nos anos 90. Sabe, muita gente que hoje é skatista profissional se interessou pelo skate por causa do Tony Hawk. É, não, tinha que ter um tatuagem simulator. É, na verdade, no Tony Hawk Pro Skater tinha como você fazer seu próprio skatista e era bastante. Apesar de ser um jogo de PlayStation 1, é bastante fiel, assim. É bem. A ferramenta é bem boa pra você criar personagens, né? Inclusive a gente criava uns personagens, criava nossos amigos lá e tal. Eu gostava de criar assim, ou um cara muito gordo, ou um cara muito, muito magro, mas geralmente era um cara muito gordo que eu criava. Porque era muito engraçado ver um cara muito gordo andando de skate, assim. Porque ele nunca conseguiria fazer o que o jogo tá mostrando ali. Ele dando saltos gigantescos de skate e tal. Ele nunca conseguiria fazer isso. Depois você tem que colocar o Titan Body no carrinho que você ganhou da Lúria. Tem que trocar com o cara que fica embaixo. Tem que trocar com o cara que fica embaixo do que você coloca pets no carro. Eu ganhei ele mesmo, mas eu não consegui colocar ele não. Verdade. Deixa eu atacar aqui. Por que o Mega Dramon não tem? Porque eu peguei ele com troca, né? O Mega Dramon ele já veio com o nome dele. Eu podia ter usado em interrupção.
Summon. É o único jeito de pegar o... Ele é desse jeito mesmo. Thunderbolt, só não, mas tudo. Aí ele paralisa quem ataca. Pronto, derrotado o chefe. É esse cara aqui? Ah, é. Ah, tem que colocar um Engine mais poderoso aqui. Deixa eu ver se eu... Se eu consigo. Quanto que eu tenho de dinheiro aqui? Não, é que aquele Pegasus Engine lá, ele é bem caro. É mais de 10 mil bits. Então vê aqui se ele me fala. Pronto, eu já fiz as três missões. O que você disse? Navio arquivo? Desculpe-me. O que, que é o navio arquivo? O chifre, eu acho que é o barco de nossos antepassados usaram para escapar de da ilha arquivo. Esse navio não era apenas um mito? É o mais maior que imaginei. Ok. Pegasus Engine é 2K, é um... aí eu tenho. Antifreeze Disk, pra que que eu preciso disso? Ó, 37 horas de jogo, hein, Zyder? Segundo o How Long to Beat, esse jogo precisa de 60 horas pra zerar. Mas não sei não. Eu acho que é mais.
Deixa eu ver aqui se liberou algum Digimon pra fazer troca. Ainda não. Deixa eu ver aqui. Ai, eu acho que eu fiz. Ah, não é que você não precisa jogar tanto assim, né? Pode jogar de modo controlado, civilizado. Deixa eu conversar com o pessoal do Device Dome aqui. Às vezes eles me dão alguma ideia do que fazer. Pior que eu fechei o guia aqui, cara. Mas que merda. Arthur, como você acha que vai ficar o novo filme do Coringa? Eu tenho. Tô com muita vontade de assistir, cara. Desde que ele foi anunciado e a premissa dele, eu fiquei com vontade de assistir. O pessoal. Esse novo filme do Coringa, ele tá gerando uma certa polêmica aí, porque diz que ele é um. Deixa até. Enquanto eu pesquiso o guia aqui, eu vou falando. O pessoal diz que Digimon World 2 GameFAQ, que eu não vou ficar pesquisando aqui onde eu tenho que ir falando com todos os NPCs, não. Poderia, mas não vou. Acho que é essa aqui que eu vou. Não é Digimon World 1 trem. É Digimon World 2. Digimon World 2. Isso é fac, fac, fac. É esse aqui. Ah, tá. Acho que tem que falar com um professor aqui para ajudar ele em uma devolução por. É isso que eu tô vendo aqui. Tá, já falando sobre o filme do Coringa lá. Tá tendo uma certa polêmica porque parece que todo esse filme do Coringa ele é baseado num cara maluco fazendo coisas para ser notado. E isso é o que acontece com muita gente, sabe? Na sala dos mecânicos. No canto inferior esquerdo. É isso mesmo. Ai, cara. Na sala dos mecânicos, não. Não tá aqui. Ah, tá aqui. É, canto superior direito, viu? Inferior direito, na verdade. Yamamon e Kakumon. Tá. Deixa eu até anotar aqui quais são os bichos que eu tenho que pegar. Não, acho que.
Ele me pediu aqui três Digimons. Não te pede. Yamamon. Siakomon. Ikakumon. Ikakumon. Agora eu tenho que vou tentar pegar o Ikakumon primeiro, que eu acho que é mais fácil. Aqui no guia, tem que ir na lista de Digievolução e ver aqui qual o Digimon que desenvolve para Ikakumon. Pinguimon. É só pegar Pinguimon. Tá, beleza. E onde, naquela dungeon que eu acabei de entrar, tinha, eu acho que tinha Pinguimon lá. Pinguimon. Pinguimon. Como é que escreve pinguim? Vamos ver. Ikakumon. Tá, falou. É Penguinmon, né? Tá, vou ver se eu pego aqui. Transferir uns itens. Então, Pinguimon é no Videodomain, né? Aí eu pego um Pinguimon e evoluo ele pra Ikakumon. Beleza. Não, não tem como pegar junto com os Birdarão. Se eu pudesse, eu pegava Birdarão. Tem que pegar Ikakumon e evoluir. Pinguimon e evoluir pra Ikakumon. Não tem outra alternativa. É Videodomain, Videodomain. Tá. Olha, já tá aqui já. Será que eu consigo pegar? É isso mesmo. Tá na. Nem foi tão difícil. Yakumon no Disque Domain. Ah, posso derrotar qualquer um deles aqui. Não, esse aqui você vai atacar o outro. E
Pronto. Errou. E é na mão do tipo data. Então tem que pegar item pra pegar do tipo data. E a comum. Mas tem como pegar ele selvagem? Que? Não pegou? Ah, mas vai te lascamos. Eu tenho mais um CD player aqui. Deixa pra lá. Tava na cara ali e não quis capturar. Será que já vende item de captura nível C pra Digimon tipo vacina aqui? Senão eu já vou pegar. Nossa, velho, toda hora o cara quer ver minha identidade. Que saco, mano. Vambora. Não é aqui não, é num outro. Ah, e o Betamon fica correndo, né? Ele é fácil mesmo. Aqui, ó, já tem nível C já, ó. Vou pegar. Quero ver esse desgramado escapar agora. Mano, cara chato, rapaz. Vai ficar olhando minha identidade umas 30 vezes. Nossa, esses junk parts aqui também. Serve pra nada. Só atrapalha. Deixa eu ver aqui, só se eu não tô fazendo besteira. Mas eu acho que tem espaço aqui na party aqui. Não, tem espaço sim. Deixa eu treinar outros Digimons aqui, porque esses aqui já estão muito fortes. Beleza. Não, pera aí. Eu não evoluí o Patamon, né? Era pra ter evoluído. Você vai começar a gravar lá? Vou procurar Pinguimon aqui. A Liv vai gravar podcast agora. Aqui, fi. Ba-na-ba-na-na-na-na.
Bom, agora vem um pinguimão. Beleza. Um tá capturado, esse aqui falta só evoluir. E a Comum é no Disque Domain, né? Deixa eu pegar um Digimon aqui e vou passar ele pra cá aqui. Ah, não! Ah, não! Isso aqui. Evoluir antes que eu me esqueça. Ninjamon. Nem tem lógica isso. Ah, tem que pegar. Eu tenho que pegar. Eu tenho uns skate aqui. Eu não preciso. Skateboard. Disque Domain, Disque Domain. É isso aqui que eu tenho que ir. É, na verdade eu posso só usar os Digimons que eu quero passar de nível aqui. Nem vou usar o Metal Greymon não. Olha lá o Betamon lá, ó. Pronto. Ah. Eita! Não aconteceu nada. Bicho, esse bicho é difícil. Vou tacar o último. Isso, agora a maior chance de capturar, tá com um coração maior que todos. Ai, caramba. Quando for comprar para capturar o Yamamon, que é data, não esqueça de sobrar contigo depois de capturar. Isso aqui pode atacar todo mundo.
nova blaster aqui nesse desgramado e vai nisso aqui. Errou o ataque animal. Morreu. Depois você precisa entregar um item Digivice Pro pro Clockmon depois. E onde que eu encontro esse item? Eu compro? Mano, os caras tá que tá aqui aí, tá aqui, tá aqui, ataque. É ataque até de interrupção. Tá, agora tem que tomar cuidado aqui. É que é o. Eu quero pegar aquele Shiakomon, que é o Digimon tipo concha ali. Então, interrupção. Vamos bater nesse bicho aqui primeiro. E no Betamon. Porque o Digimon que é para capturar, ele tem que ser o último que vai ser derrotado em batalha. Já uso interrupção. Morreu. O bom é que esses Digimons que eu tô capturando aqui, eu posso usar eles depois, né? É uma boa. Não vou atacar com esse bichinho aqui, deixa aí. Errou o ataque. Ah, não, ele errou porque o cara morreu também. Beleza, agora todo mundo atacando. Todo mundo atacando esse bicho aqui. Nem adianta defender, não. Ele gosta de ficar defendendo. O Zyra tá falando que tem toda uma sequência. É nessa parte do jogo que a gente vai pra nova cidade, né? Que a gente vai pra. Não sei se é File City, alguma coisa assim. Cadê? Yakomon. Pronto, dois capturado, mas um precisa desenvolver.
Transferir Digimon. Eu vou transferir Metal Greymon, por enquanto eu não preciso dele. Nem o Mega Dramon. Nem o Chacomon. Não, eu acho que eu vou ficar com o Metal Greymon aqui só por via das dúvidas. Que ele é o mais forte. Vai que eu preciso de algum aí. Eu lembro que ia pra essa outra cidade para depois voltava pra cá para as últimas missões do jogo. Então, deixa eu pegar item de captura de Digimon tipo Data aqui que eu não tenho. Sai da frente, Satanás. Pegar 5 aqui. Deixa eu pegar Digivice. Aí onde você falou que aqui é SCSI Domain. Beleza. Eu transferi esses itens pra cá. Transferi. Quinto andar. Então tem que dar uma ruxada aqui. E eu vou pegar esse item. Acho que dá. Morreu! Beleza, um item de grátis aqui. Esses aí também vai morrer facinho. E aí, Zaydas, você já viu mais algum episódio lá do Digimon Adventure? Essa semana eu
Nem pude progredir lá, não. Insisti nos Digimon lá. Os animos. E o Heracross nem passa mais de nível. Deixa eu tirar ele então. Ah, você já viu até o episódio 21 já? Vixe. Fechar a porta porque o Liv tá gravando podcast. Flashbolt. Não, você vai ficar aí, gato. Não, não pode sair. Deixa eu até pegar minha listinha de quais Digimons que eu preciso aqui. Ah, tá aqui no fundo. Agora é... Não, pera. Não, gato, não fica nesse negócio, não. Para de miadeira. Fala, miau, hein? Fala. Miau. Tem alguns terrenos que os Digimons não podem sair. É o Digimon tipo Libélula. Esse também não é. Esse também não é tão complicado pegar ele. Não, ó, gatinho, não faz isso não. Thank you.
faz miau aí. Olha, gatinho. Ai! Você lembra, Zayde, se tem outra parte do Digimon World 2 que tem algum NPC que pede Digimons específicos? Que eu não estou lembrado. Não sabe, né? Miu! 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 Não, não. Não. É no quinto andar, né? Então já vamos pro quinto andar logo. E é aqui que a gente encontra os Digimons que a gente quer. Não é você que eu quero. O que interessa pra nós, Digimon? Juntos teremos que o mundo defender. Digimon. Pera aí. Ai, ai. É nessa dungeon mesmo tem que tem esse bicho? Deixa eu procurar aqui.
Yamamon. É, fala que quinto andar. Vem com palmão. Deixa eu ver aqui o negócio. Como é que. Ele ainda passa de nível. Menos mal. Tá, deixa eu ver. Pode. Vamos trocar por esse. Porque Digimon que não passa de nível não serve pra nada. Deixa eu ver só transferir esses junk parts. Se não fosse o problema ainda. Não juntou nenhum junk part aqui. Flash Bomb, eu não sei pra que serve isso. Virus Candy, não sei também, então vou tirar. Bicho fraco aqui, eu nem preciso usar o Metal Greymon. Deixa eu pôr outro Digimon aqui. Pinguimon e o Ninjamon aqui. Já pega. Metal Greymon tá muito forte pra eles.
tô desperdiçando. Zaider, eu acho que você já deve ter Digimon pra zerar o jogo, né? Seus Digimon aí já. Nem precisa de muito esforço. Nossa, mas nem dá.